Mas tu tem que lembrar, com orgulho, oh, tu tem que lembrar, com orgulho, 25 do mês de julho, 25 do mês de julho. Mas tu tem que lembrar, com orgulho, oh, tu tem que lembrar, com orgulho, 25 do mês de julho, 25 do mês de julho. A força que enfrenta o medo, a força que enfrenta o medo, pendendo de um arvoredo, pendendo de um arvoredo. A força que enfrenta o medo, a força que enfrenta o medo, pendendo de um arvoredo, pendendo de um arvoredo. Mas teu nome há de ecoar, o condomínio na favela. Teu nome há de ecoar. Na rua ou na cela, meu nome há de ecoar.